pessoal, estamos aqui na abertura do 7º Congresso do PT, aqui na Casa de Portugal, no bairro da Liberdade, em São Paulo. É mais um congresso do nosso partido para nos organizar melhor, para enfrentar esse governo que está tirando direitos dos trabalhadores, um governo que vem aumentando a exploração do povo brasileiro e entregando o nosso país. É por isso que nós estamos realizando esse congresso, para a gente se organizar mais, ter mais força, mais capacidade de enfrentamento para derrotá-los e impedir que tudo isso de ruim que está acontecendo no país continue. Nós estamos aqui, está aqui o Henrique Fontana, deputado federal do Rio Grande do Sul, está aqui o Célio Moura, deputado federal do Tocantins, e eu vou pedir a eles aqui uma saudação aqui para a gente, né? Fontana. Então, Zaratini, eu acho que tu falou muito bem nessa abertura, acho que até nós podemos dar uma geral aí, dar um giro, o pessoal sentir o clima aí. Olha só o que é emoção, a emoção da música agora, Lula livre, ó. Essa é a música. E aí, ó, gente. Mas então, eu acho, Zaratini, que o nosso sentimento, para quem está sentindo esse clima todo, é dessa energia que já vinha grande, a nossa resistência ao fascismo, ao governo Bolsonaro, a todo esse conjunto de ataques que o povo brasileiro está sofrendo, ela já vinha forte. E com a liberdade do Lula, ela ganha aquela energia que, do meu ponto de vista, olha aqui, ó, tem que... companheira aqui participando também do nosso vídeo aqui dentro. Até aqui tá uma festa, gente, mas nós vamos ter que dar só esse toque e depois passar pro Célio. O que que a gente sente? O que vocês estão sentindo em casa, quem tá assistindo esse vídeo? O clima agora é um clima de fortalecimento do PT, da esquerda e da luta popular no país. Aquilo que tá acontecendo na América Latina, Argentina, Chile, Colômbia ontem, foi fantástico também. Colômbia, greve geral. É o que vai começar a acontecer aqui cada vez mais. Então daqui vai sair uma energia forte do nosso partido para baixar em todos os estados, em todas as cidades, para nós organizarmos a nossa luta aqui no país Brasil de novo, gente. Um abraço para vocês. Vamos para o Célio agora. Com Lula, com a gente andando pelo Brasil inteiro, é o plano maior da Argentina. E nós temos certeza que o povo brasileiro está com esse ânimo, que o 7º Congresso é esse ânimo que faltava para a militância, para que nós possamos, em 2020, eleger o maior número de prefeitos e preparar o partido para voltar novamente ao poder, para voltar ao povo brasileiro a sorrir, a ter prazer, a ter alegria. Nós vamos fazer com que todos os direitos retirados volte aos trabalhadores. Quero parabenizar aqui o deputado Zaratini, que sem sombra de dúvida é um dos maiores lutadores do Congresso Nacional, e o PT está de parabéns com a bancada que tem, e São Paulo ainda mais. Zaratini representa tudo que precisa de um parlamentar para resistir aos golpes, às ameaças que está acontecendo no Brasil. E a Câmara dos Deputados está de parabéns, porque tem uma bancada guerreira, e Zaratini é um desses guerreiros. Valeu, obrigado, Célio. Célio é nosso grande combatente aqui. Eu quero apresentar para vocês esse pequeno grande homem aqui, nosso companheiro da Amazonas, o Sinésio, aqui representando delegado, né, Sinésio? Delegado, foi eleito agora presidente da terceira, presidente de 7 mandatos de deputado estadual. Parceiro, Câmara Federal, representado, estamos lá defendendo a luta na pauta do Amazônia. A Amazônia é do brasileiro que preserva, mas acima de tudo, da dignidade da floresta. É isso aí, Sinésio. Sinésio é um grande companheiro que está sempre na linha de frente lá na Amazônia. Grande, parabéns aí. E olha, está aqui também uma companheiraça aqui, nossa companheira Maria do Rosário, batalhadora, lutadora, que fez aniversário hoje é aniversário dela, parabéns. Todas horas, festa de aniversário, os companheiros, camaradas, a luta do povo, e a certeza de que a gente vai vencer pro nosso povo. Maria do Rosário conseguiu
condenação do Bolsonaro, recebeu a indenização e distribuiu. Você distribuiu para quem, Maria? Eu distribuí para organizações da luta das mulheres, organizações que trabalham com crianças vítimas de violência sexual. Foi pouco dinheiro, mas era simbólico. Né? E aqui de São Paulo tem um cheque que eu tenho que entregar para Maria Amélia, para Amelinha, porque ela tem uma luta histórica. E eu já quero aproveitar e convidar a Zara para a gente fazer isso junto. Porque é a vitória de todas as mulheres. E é uma vitória de todas que lutaram contra a ditadura e os ditadores hoje também. Não, e mais importante, não é o dinheiro, não. Mais importante é a condenação desse velhaco, esse Bolsonaro, esse cara que não tem nenhuma capacidade e só sabe viver de atacar as pessoas, da violência. Força! É isso aí, tamo junto e tão forte. Ó, mulheres, o Zara é uma figura que segura também as nossas causas no Congresso Nacional, além da defesa da soberania nacional e dos direitos do povo. É isso aí, Maria. Então nós estamos aqui, olha. E tá aqui, dá uma... Mostra o povo aqui pra cima. Levanta aí. É isso aí, minha gente. Nós estamos aqui, é o ato de abertura do 7º Congresso do Partido dos Trabalhadores aqui na Casa de Portugal, na Liberdade, bairro da Liberdade aqui em São Paulo. E tem muito companheiro aqui, companheira de liderança do PT. Vocês estão vendo ali o Celso Amorim ali no palco, vários companheiros aí na luta. Daqui a pouco o Lula vai estar falando. Nós vamos estar transmitindo para vocês. Deixa eu passar. Esse ato vai ser transmitido aqui pela nossa página, né? E aí você vai poder acompanhar a fala do nosso companheiro Luiz Inácio Lula da Silva, certo? Tá aqui, quero chamar aqui um companheiro aqui para dar uma entrevista aqui, companheiro Zé Dirceu aqui, você vai poder falar aqui com esse nosso companheiro, livre, leve e solto, vivo e livre, né, Zé? Vivo e forte, de pé, combatendo principalmente os inimigos da pátria, como você dizia antes. Estamos aqui para receber o Lula, essa festa maravilhosa aqui do 7º Congresso do PT, para traçar os rumos da nossa luta, não só para continuarmos com o Lula conosco, mas também para retomarmos o governo do Brasil. É isso aí, Zé. Um abraço. E a perspectiva da América Latina? Você que sempre foi um lutador latino-americano. Eu acredito que o que aconteceu no Equador, no Chile, na Bolívia, inclusive no Peru, traz dois avisos para nós. Primeiro que os povos não aceitarão o neoliberalismo, o autoritarismo, a regressão política e social e a submissão dos Estados Unidos. E outro ensinamento é que o risco da intervenção das Forças Armadas é real. Por isso é preciso fortalecer a organização popular, unificar as forças políticas de esquerda, socialistas e ir para o combate. É isso aí, Zé. Grande abraço, força sempre. É isso aí, gente. Estou aqui também com esse grande deputado aqui do Amazonas, Zé Ricardo, companheiro de luta aqui, batalhador, futuro prefeito de Manaus, que dessa ninguém tira, está aqui o João também. Fala, Zé. Cara, a gente está muito, muito alegre, primeiro com o Lula livre, né? Eu acho que isso é fundamental. O Lula no Amazonas, ele foi presidente, governador, prefeito, foi o melhor governo da história do Estado. Nós temos aí não só os programas sociais, mas os investimentos em infraestrutura, graças ao Lula, o Partido Trabalhador. E nós estamos agora aqui no Congresso, né? Para levar adiante toda essa luta, não só do Lula, mas o ano que vem, eleições municipais, é o momento do PT, né, levar as propostas para cuidar da cidade, cuidar das pessoas, como o Lula, como o PT sabe fazer há muitos anos. E a luta continua, Lula ali. Aí, Zé, obrigado, força aí, vamos à luta. É isso aí, minha gente, é um grande evento aqui. Você que aí está pronto aqui em São Paulo, pode vir aqui para Casa de Portugal, aqui na Avenida Liberdade, no bairro da Liberdade,
e participar aqui, porque a porta está aberta aqui para quem quiser vir e assistir essa abertura do nosso congresso, certo? Eu queria também convidar, chegou mais um deputado aqui. Mudou de nome o deputado? Mudou de nome? Não. Esse aqui é o Assis, é o nosso deputado federal do Piauí e é também o presidente do diretório estadual do PT do Piauí. É o Assis, ele tá com outro crachá aqui, mas depois eu vou ver isso aí, ó. Agora que vi que me botaram cinco, trocar ali. Fala aí, Assis, conta aí pro nosso povo como é que tá o Piauí. Primeiro aquele alegria... governo popular do nosso governador Wellington. Uma grande alegria estar aqui no 7º Congresso do PT, ao lado de tantas lideranças, meu grande irmão, deputado Zaratini. Amanhã estaremos aqui com o nosso governador Wellington Dias, está chegando do exterior para se juntar aqui a este congresso. Na segunda de nós, a nossa governadora do exercício, Regina Souza, com toda a turma aqui do Piauí, com a sua delegação, prestigiando esse grande congresso. Com a certeza, nós sairemos muito mais fortalecidos para os enfrentamentos e os desafios no dia a dia e, naturalmente, 2020, quando nós queremos começar a devolver aos Brasil e brasileiras o que é de direito, fazendo um esforço muito grande para que a gente possa derrotar esse projeto cruel que se instalou no Planalto. Tamo junto, Zaratini. Tamo junto, Assis. Vamos à luta! E aqui tem duas companheiras, eu vou falar com duas de uma vez aqui. Pera aí, vamos deixar passar aqui a turma. Quando passar essa turma aqui, vem pra cá. Dá licença. Aqui, duas professoras, viu? Duas professoras deputadas federais. Professora Margarida, de Minas Gerais. Professora Rosaneide, do Mato Grosso. Lutadora pra nossa bancada. Olha aí. Pra nós a emoção aí desse nosso grande 7º Congresso do PT. Hoje a gente sabe mais do que nunca que o país está em jeito, né? Que a presença de Lula faz com que todo mundo volte, retorne a esperança muito forte de que os movimentos sociais ganhem as ruas e que a gente possa ter ainda um governo de fato que complete a classe trabalhadora, que faça a classe trabalhadora voltar a ter os seus direitos garantidos. E a educação, companheiro, a gente está vendo hoje e ontem os ataques que o Ministério da Educação fez a todos os educadores e estudantes brasileiros. Aquilo não é ministro, aquilo é um lixo. É um lixo. Louco, irresponsável, sem nenhuma responsabilidade pública. Então vamos estar juntos aí nessa luta. É isso aí. Tá ali, ó, a Preta Ferreira, nossa grande companheira aqui, vai apresentar. Mas antes vamos ouvir aqui a Margarida. Margarida, companheira, deputada federal também de Minas Gerais. Falou pra nossa turma aí. Zaratini, não existe nenhum partido no mundo igual a esse. É demais. É o melhor partido do mundo. Um partido popular, um partido vibrante e um partido cheio de esperança com a volta do Lula entre nós. É isso aí, vamos lá. Bom congresso a todos. Tá lá, Preta! É isso aí. O carinho e a torcida de todos vocês que lutaram por mim enquanto eu estive presa durante 108 dias. Sem vocês, eu não estaria aqui fora. Muito obrigada. É isso aí, Preta Ferreira, lutadora do movimento de moradia também, que esteve presa aí por mais de 90 dias. E por lutar, por estar na luta do povo brasileiro. Gente. Melhor do que ela. Exatamente, é uma abertura e uma homenagem a ela também. Olha, nós vamos encerrar aqui essa transmissão e você pode acompanhar aí pelo live direto aí que a nossa página vai transmitir. Um abraço, gente, força!